assiste o vídeo que meu amigo Jason do Café Racer Diário fez, aproveite para se inscrever no canal e ativar o sininho. Dá um trabalhão fazer esses vídeos. E não esquece de deixar aquele like e deixar seu comentário. Eu vou mostrar aqui para vocês o ronco da motoca. Então tá aí a motoca, o ronco do motor e do escapamento muito legal. Espero que vocês gostem desse vídeo, deixe aí sua dúvida, seu comentário, compartilhe esse vídeo aí com seus amigos, segue lá no Instagram que eu posto umas coisas bem legais e outros testes dessa moto na utilização serão postados aí na sequência. Ative o sininho para ser informado e até o próximo vídeo. Eu sei que você gostou. Assista a outros. Também tem teste de motos, viagens e passeios. Faça você mesmo e manutenção. Aproveite e compartilhe com seus grupos e amigos. E ative o sininho para ser avisado de novos vídeos. Até a próxima. Te vejo por aqui.